Hi, I'm spinning, he and she, beep, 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 da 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 ba ba da beep, beep, ba boom, da beep, beep, da choo, cha da da ba ba, da choo, da beep, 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 choo, choo, choo. Tiriri pipi pam tin nani chunanina tin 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 pam Salve jovens. E aí, como vocês estão? Estão preparados? Bem, nós estamos na parte em que a Abby, ela conseguiu encontrar o Owen, e depois de ter tido relacionamentos com o Owen, então ela tá voltando para ajudar a Japinha e o Levi, né? Foram os que ajudaram eles. E nós estamos voltando para poder ajudá-los, que ela tinha deixado eles lá, né? Bem, essa é a melhor parte do jogo. A melhor parte do jogo é quando você joga com a Abby, porque jogar com a Abby é top. O que é isso aí, macho? Tava na balança. Isso, muito bem. Comi comida. Tava na Isso. balança. Vamos lá? Bem, vamos ativar o modo trapaça, só fabricação infinita. O resto, Sendo. a gente segue o São fluxo. cicatrizes, caralho. Só tem uma munição. Dá pra pular aqui? Não, se cair na água, com certeza eu morrerei. Não vou cair, tá bom. Ela tem medo de altura. Pior que não dá pra ver o rosto dela. Aí, ó. Ela tem medo de altura, por isso que ela fica assim, ó. Bora. Pior que você pode ter o músculo que for, você pode ser a pessoa mais forte. Pode ter músculo, pode ter bíceps, tríceps, o raio que for. Mas sempre tem alguma coisa que te dá medo. Sempre, sempre, sempre. Já conheci várias pessoas que eram fortes e tudo e tinha medo de barato. Entendeu? Tá. Sei que estão vivos. Ah, tem dois aqui, um aqui. Vai tomar um tiraço se vier pra cá. Ai, corre. Vai tomar um tiraço. Falei que ia tomar um tiraço. Sumiu.
nada, tô aqui, doido. Será que mata de longe, escopeta? Mata. Mas que porra. Não, não dá pra pegar a munição dele, mano. Isso que é triste. Eu não sei se você percebeu, geralmente quando a gente põe a faixa, né? Eu nunca reparei, mas que hora que ela some? Ó, eu coloquei já tem um tempo. Que hora que ela vai sumir? Porque tem uma hora que some, né? Não vai ficar infinita aí. E o mais incrível é que ela põe o curativo por cima da blusa. Aí, ó. Ah, agora sumiu, ó. Agora sumiu. É bem quando você tá distraidão mesmo. Aí você não percebe, aí some. Tá, não preciso da bancada. Um chocolatinho é bom. Para que ainda estejam lá. Bem, eu lembro de ter deixado eles nessa casa aqui, ó. Ah, merda. Garoto, ainda estão aí? Ai. Não chega perto, sou eu. Desculpa. Como ela tá? Ixi, o braço já era. Eu vou mexer o seu braço. Apoie em mim. Pra onde você vai levar ela? Vamos lá. O que você tá fazendo? Tentando salvar a vida dela. Médico que tiver. Alice! Abaixa! Ei, abaixa isso! Alice, abaixa isso! Falei Alice, pra para! Baixar o Alice, que porra é essa? Alice! Leva, abaixa o arco. Tá tudo bem. Abby, quem são essas crianças? Salvaram a minha vida. Pode dar uma olhada nela? Alice, fica. Essa é a Yara. Ixi, o braço já era. O que aconteceu? Uma martelada. Não fui eu. Tá, vamos ver. Sente isso? Yara. Não.
Eu ia limpar e tentar colocar de volta. O osso esmigalhou. É síndrome compartimental. O que isso quer dizer? Quer dizer que tem que cortar. Mas ela é um soldado. Não pode ficar sem braço. Se deixarmos aí, vai gangrenar. Só faz a dor passar. Por favor. Do que precisa? O ideal? De uma serra, pinças, antibióticos. Mas a situação tá ruim. A gente tem facas, fogo. Corta e cauteriza. Ela morreria de infecção. Faz uma lista. Eu vou pro hospital buscar tudo o que precisa. Pra chegar lá. Eu não ligo. O problema não é você, Abby. Ela não pode esperar esse tempo. E se eu conseguir te levar lá em 2 horas? É no Hospital dos Lobos, né? Na parte oeste? Como? Construímos pontes bem altas. É assim que evitamos as enchentes e vocês também. Ela aguenta 2 horas? Provavelmente. Então faz a lista. Espera. Tá falando sério? São pontes que os cicatrizes usam. Eles só mandam grupos pequenos pra lá. Ouviu? Grupos pequenos. Isso não é piada. Leve. Abby. Bora. Agora fica melhor, porque o Leve ajuda a gente, entendeu? Yeah. Você roubou minhas chaves? Foi mal. Posso falar com você? Fala. Por que tá fazendo isso? Olha, ela acabou de chegar. Tá bom. Ela nem deve saber o que rolou ontem à noite. Eu não ligo pra ontem. Bom, eu ligo. Que chave que é? Espero que saiba o que está fazendo. Eu sei o que eu estou fazendo. Eu acho. Bora então. Migi. Seus amigos são loucos também? São. Sorte que a Mel estava aqui. Ela é uma das melhores cirurgiãs de Seattle. Mel. E qual o nome dele? Nossa, tá baixo? Peraí. E a cadela é a Alice. Tá no máximo. Como que a gente chega naqueles prédios bem altos? A ponte é lá. O caminho leva pro centro comercial. Os prédios altões. Você consegue guiar a gente pelo resto do caminho? A rota começa no caminho da correnteza. Chegando lá, eu cuido do resto. Quero saber por que o controle não tá carregando. Pera aí, segura essa ponta. O que tá acontecendo? Ih, caramba. Tá. Ah, agora foi. Bora. Vai dar pra gente passar pelas corredeiras nas pontes? Uhum. Todas elas? Sim. Em só umas horas? Eu não tô mentindo. Tá. Lobo, ali. O prédio que a gente precisa chegar. Tá, tô vendo. Certo. Vambora. E se a gente não conseguir pegar as coisas da sua amiga? Ela vai ter que se virar na cirurgia. Ah, não! Não. Não seria legal. Se a gente pegar o suprimento. Tem dois. Sabe? Vamos lá, pega um pulso antes. Eu sei pular.
Pega o impulso e pula! Pula! Vamos ver se dá pra subir no topo desse aqui. Você já veio pra essas pontes suspensas antes, né? Acha que a gente vai topar com muita cicatriz? Será que... Você vai ficar bem, Ceci? Eu fiquei ontem. É, mas aqueles estavam te caçando. Todos estão. Se liga no jogo. Viu? Agora, essa parte do jogo... Que ela começa a desenvolver características igual o Joel, entendeu? Tipo, o Joel, né, começou a andar com a Ellie, criou um sentimento por ela. E do mesmo jeito a Abby vai fazer com esse rapazinho aí. Ai, caralho. Vixe, o moleque quase morre. Tudo bem? Tudo. Já disse que sim. Chegando perto do prédio alto. Vai entrar não, hein? Olha aqui, ó. Em zigue-zague. Outro PlayStation 3 aqui, ó. Vocês dois estão fugindo há quanto tempo? 2 dias. Pra onde vocês iam? Sei lá. Só... embora. O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Querem matar um garoto porque ele raspou a cabeça? Era proibido. Era uma regra. Nossa. Então por que raspou? Na verdade, ele sabe sim. Mas ele não vai dizer. Valeu por não ter feito nada, miserável. Você tá bem? Sim. Quanto será que você já matou? Por quê? Só pra saber. Eu nem sei. Pega impulso. Pula. Ixi, quase que o moleque morre. Ah, isso aqui é bom.
Bem, pelo jeito o negócio é subir. A maioria das vezes, quando a gente passa por esses lugares apertados assim, parece que vai acontecer alguma coisa. Cuidado. Ai, Deus. Bom pro seu primo. Já, o menino já percebeu que ela tem medo de altura. E logo o caminho que ela tem que fazer é pelo alto. A gente vai subir mais ainda? É bastante, né? Isso. Exibido. Ai! Não pulou, velho. Ela não pulou. Eu apertei pra pular, ela não pulou. Ah, deve ser porque ela não vai. Ah, por isso. Por isso que ela não foi. Porque ela não pula. Ela tem medo. Por aqui. Como a gente não achou esse? Lobos nunca olham pra cima. Como assim? Não importa o número nem as armas. A gente sempre dá um jeito de contornar você. Melhor você parar de dizer a gente, já que eles querem te matar. Faz sentido. Ai! Você viu que chamou ela de Lily, né? À esquerda! Ai! Ninguém me avisa! Toma! Ai, doeu! Ai, doeu de novo! Ah, agora você vai se lascar na minha mão. Segura as pontas aí. Tá na sua direita! Eita! Não! Toma! Esse já era. Aqui, ó. Fez muita falta. Você ouviu do que me chamaram? Uhum. Quer me perguntar por quê? Não. Quer que eu pergunte por quê? Não. Tá. Nossa. Pra quando você joga a primeira vez, você começa a estranhar, né? Poxa, por quê? Era o que eu ia dizer. É bem legal. O que é legal? Tipo, impressionante. Incrível. Nossa, é meio que bonito. Proteja elas.
Será que a sua profetisa tinha ideia do que ela estava começando? Ela salvou muita gente. De um jeito inexplicável. Ela explodiu caminhões e matou soldados. Acho até fácil explicar. Você leu os escritos dela? Passei o olho. Te faria muito bem. Sei. Na bancada, não preciso. Eu vou primeiro dessa vez. É sério? A gente vai subir mais? Meu ainda não tinha dito. Mas meus pêsames pelo seu filho. É... uma honra. Ele foi pra junto da profetisa. Ele morreu bravamente. Vocês devem sentir isso por ele. Sentimos sim. Obrigado. Os anciãos nos ofereceram outro filho. É uma grande honra. A Elizabeth tá muito grata. Só não sei se ela tá pronta. Os anciãos. É uma emboscada! Esse já era. Tá, pega isso aí então. Merda! Cuidado! Ai, já me acharam. Não tô vendo mais nenhum. Apesar de que esses cabinhos, eles se movimentam muito rápido. E silenciosamente. Lá embaixo. Rifle! Toma. Ai! Ai! Já vi, já. Tá na sua esquerda! Ai! Aqui não! Toma! Ai, vai doer! Tem aqui do lado! Será que dá tempo de me curar? Ai! Droga! Ai! Esse já era. Toma. Ai! Não, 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 não! Ah! Mano, essa... essa seria a época, época, ó. Seria épica se acertasse. Ah, não, voltou tudo. Toma. Vira o telhado. Alguém passou pela gente. Tá, então pega.
Ai. Ô, louco. Essa já era também. É a Apóstata! Uma oba! Cadê? De onde me viram? Olha aqui! Debbie! Olha aqui! Foi pro fogo! Tá, vamos continuar subindo. Acho que vem dali, ó. Toma. Ah, é? Cachaceiro. Ai, da onde? Vai, tome. Você vai morrer na nossa mão. Vamos dar um cover aí, vai. Vamos ver, pra onde... Ah lá, meu filho, indica alguém aí, vai. Ah, nas costas aqui. Vou te pegar. Cadê? Vai, atira nela. Vai ser no soco. Toma. Tem mais? Ai, caramba, que susto. Isso, dá uma flechada nela. Nossa, eu lembro a primeira vez que eu joguei essa parte. Mano, eu sofri demais, cê é louco. Eu tinha que ficar fugindo, encurralar um, pegar outro e depois encurralar e voltar, cê é louco. Mesmo agora foi mais tranquilo. Pera, já sei. Interessante. É um elevador? Uhum. Aí, puxa essa porta pra baixo. Que porta? Ela tá morrendo de medo.
só pensa nas partes boas. As partes boas? É, tipo, você corre mais. Você ganha. Puta que pariu. Você não sente tanta dor. Cada sensação, as mãos suadas, o coração acelerado. Todos os sinais de que você ficou mais forte. Então, quando ficar com medo, você pensa em como seu corpo está se preparando para o que der e vier. Só na fraqueza alcança minha força genuína. Isso é da profetisa? Uhum. Opa! Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções. Especialmente para soldados. Que conveniente. Tá ventando bem aqui. Porra é essa? É a ponte. Lev, me segue. Merda. A gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. Já passei. O pessoal passa por aqui direto? Uhum. É mentira. Não é não. Quer dizer, não é a rota mais popular. Ai, meu Deus. Só tenta não olhar pra baixo. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Legal. Esquece. Vai dar ruim. Você e o seu amigo Owen. Meu Deus, leva agora. Só parecia bem tenso. Vai. Impressionado? Ainda não. Por quê? Por quê? Você vai ver. Porque o pior ainda está por vir. Puta merda, Lev! Vai ficar tudo bem. Olha em mim. Merda! Mano, ela fica com o olho arregalado. A maior parte do maior percurso. Mano, vai dar ruim. Agora tem que subir mais um pouquinho. Tá quase. Merda! Aí, olha, já dá pra ver o hospital. Ai, porra! Ai, porra! Foco em mim. Não consigo, Lev. Eu não consigo. Consegue sim. Não. Você vai conseguir. Vem, força genuína. Força genuína. Força genuína. Ai, vai cair. Ah, não! Ah, mano, eu tava indo com... inclinando certinho, doido. Tá. Como que eu caí aqui? Eu tava inclinando certinho. Você consegue. É, inclinando pra cá, beleza. Cuidado. Merda.
Vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Ai. Não, não. Aguenta. Me puxa logo. Me puxa. Ah, caiu na piscina. Então tá de boa. Caiu na piscina, tá de boa. Tá pronta? Me dá um minuto, por favor. Tá bom. Tá. Vamos lá. Pra onde agora? Eu não sei. Como assim? Esse é o prédio certo, mas... eu nunca vim pra essa parte. A ponte deixa a gente nos fundos. Isso é novidade pra mim. Tá. Bom. Vamos ver como a gente faz pra descer. Não, descer é fácil. A sauna. Tá, descer eu imagino que seja fácil, né? Subir é mais difícil. Se esse é o pior, a gente deu a maior sorte. E se não foi sorte? E se foi? Tem lobo que crê em Deus. Eu já ouvi lobo. É, mas eu não creio. Se é pra morrer, vou morrer por mim mesma. Então, por que você tá aqui? 12, 18, 7, 9. Por que você voltou pela gente? Culpa. Do quê? Você não deve nada pra gente. Eu só... precisava aliviar o peso um pouco. Tinha um cofre aqui, não tinha? Tinha, não tinha? Ah, o cofre que se lasque. Vamos embora logo. Bora. Se antes o caminho era só subindo, agora nós vamos descer. Aqui é a descida. Se a gente chegar na rua, vamos estar do lado do hospital. É dos seus? Não. Dá uma olhada nas roupas. Aqui. Tá escuro lá embaixo. Ah, já saquei como é. Lev, tem infectados nesse prédio? A gente sempre pega o elevador e desce tudo. E essa arma aqui tá cheia. Dá pra gente usar, hein? Opa! Foi por impulso, foi por impulso. Esporos. Bota a máscara. Eu não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? A gente estava fugindo. Vou ver o que dá pra arrumar. Fica aqui. Se afasta. Vai mais. Se você morrer, eu fico preso aqui. Então reza pra eu não morrer. Tá bom. Cima, tá?
Extinção, bom. Ah, uma máscara aqui. Até que enfim. Pode se matar, mas não estraga a máscara. Trouxa. Pensei que tinha... Opa, outro. Opa. Tá boa. Tá. Vamos achar o leve. Ai, caralho. Meu Deus. É um monte. Já foi. Ah, não. Toma, facada. Quero leve. Não é por aqui. Toma aí um presente. Espera aí. A gente está demorando muito. Não dá pra ir mais rápido. Se a gente morrer, a sua irmã tá ferrada. Pronto. A gente consegue. Achou um jeito de descer? Não. Aquilo é uma mangueira? Leva, joga aquilo pra baixo. Já vai. Certo. Descer. Cuidado. Calma. Você consegue. E aí, jovem? E agora? Me segue. Que a corrente esteja calma. Meu Deus. Ai! Não, pô. Chegou atrasado não, doido. Passou só 50 minutos só, tá de boa. Tava, agora não tá mais. Odeio demônios. Nem me fala. Tá de boa, pô. Ainda chegou a tempo ainda.
Pegou a melhor parte do jogo. Quantos andares a gente ainda tem que descer? Não sei. O prédio é grande. Uma hora e meia. Ai! Droga! Atira! Eita, demorou. Uma hora e meia, pô. Uma hora e meia só, rapidão. Apesar de que uma hora e meia passa muito rápido. Quando eu sair de férias, eu vou fazer pelo menos umas 2-3 horas de live. Ah, não! Ah, pensei que ia cair no buraco. Ah, tem que ir na maciota. Não, nunca comi vatapá. Mas se for feito de fibra, já acho nojento. Que de fígado. Fígado é nojento, já. Tá ouvindo alguma coisa? Não. Vixe. Mano, vai ter um desses grandão assim, zoado. Aí, ó, ó. Pô, agora que o cara, que o molequinho chega. Ah, já, esse negócio é estranho. Molho de laranja? Não, não, esse negócio não é normal, não. Ah, você é louco? Eca. E aquele que é feito de fígado? É sarapatel, né? Nossa. Mano, sarapatel é zoado, velho. Cê é louco. Já deu até ânsia. Ai. Ah, vai sair o cão daqui. Quer apostar quanto? Falei, toma. Opa. Ah, 24 ainda. Tem que fazer 50. Esse aqui, fabricar mais munição de pistola. Acho, desde quando eu fabrico? E dá pra fabricar, é? Mukunza, eu acho que já ouvi falar. Não, é tipo uma polenta, alguma coisa de milho, né? Também não curto, não. O negócio é baião de dois, escondidinho de carne seca. Aí sim. Aí me ganha, mas...
Pão estragado, cê é louco. Aí dá pra eu descer? Pulei, já era. Ok. Progresso. Descendo. Continuando descendo. Sinceramente, não tô no meu melhor dia. Tá, vou continuar descendo então. Ai, não! Tem um cão aqui, ó. Tem um cão aqui. Mano, vai dar ruim, vai dar ruim. Fabricar umas facas aqui. Tem aqui do lado. Aqui do lado tem. Desse lado tem. Morre, velho! Ai! Não! Droga, corri pro lado errado. Me lasquei, doido, me lasquei. Ah, dá pra vir por aqui, olha que safado. Ah, é meio estranho, né, jovem? Tanto que quando eu vou pro... A última vez que eu fui pra lá, eu passei mal, doido. Ah, a bichinha tá dormindo. Viu, dessa vez eu fui mais esperto. Ai, ah não, Satanás. Cuidado. Ai, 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 ai. Nossa! Cê é louco! O Satan Ghost! Então, esse lugar aqui, ele é um lugar infectado. Tem uns poros que deixa as pessoas infectadas. Pra você entrar nesses lugares, tem que estar de máscara. Ai. Acabou a munição. Ah não! Vou falecer! Ah não! Ah, voltou do início. Lascou. Ah, não tem saída. Pô, Levi, ajuda. Ai, ai.
Corre, mulher! Toma! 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 Eita! Ai! Não, me solta! Toma! Toma! Caramba, o moleque não faz nada, velho. Ah, já era. E morreu. Devolve. Demôniozão. Também tinha acabado tudo. Faca, munição. Acabado tudo. Bem, jovem, eu tava concentrado e acabei não vendo sua mensagem. Esse rapazinho aqui, quando a gente tava fugindo dos carinha da seita, ele salvou a vida da Abby. Só que nesse processo quebraram o braço da irmã dele. Então, e ela vai ter que amputar a mão, o braço, né? Aí para poder realizar esse tipo de cirurgia, a gente tá indo no hospital. A gente tá indo no hospital para poder pegar os medicamentos para ajudar a irmã dele. Ele é tipo um fugitivo. Ele fazia parte da seita aí, desses serafitas aí. E ele é tipo um rebelde. Ele e a irmã dele. Porque ele, segundo o que ele tava falando, ele não contou mais informações. Mas segundo o que ele falou, é porque ele cortou o cabelo. Prédio de merda. E não podia cortar o cabelo. E mais pra frente ele vai explicar o porquê que ele cortou o cabelo. Ele raspou o cabelo, né? Essa foi a informação que o jogo passou até agora. Tá certo que tem mais, só que aí vai ser spoiler se eu contar. Assim, a irmã dele, eu tô indo. Tô indo pegar os medicamentos pra resgatá-la. Pode tirar a máscara. Valeu. Ai! Certo, bora correr. Que elevador? Uhum. É por ali que a gente teria passado. Ah, então beleza. Maneiro, né? Melhor não contar aos outros o que aconteceu. Eu não quero a Yara preocupada. Você é um bom irmão. Posso fazer uma pergunta? Pode. Se arrepende de raspar a cabeça? Não devemos ter arrependimentos na vida. Eu devia era ter fugido. Aí... A Yara não teria se metido nessa.
Ela estaria em casa cuidando da nossa mãe. A sua mãe precisa de cuidados? É a nossa mãe. É o nosso dever. Tá certo. Tá, vamos seguindo. Falou que ia chegar no hospital rapidinho, tá demorando pra caramba. Você só vem até aqui. Quê? Pera, por quê? Porque eles querem matar você. Comigo eles só querem uma partida de revanche no Gamão. O que é Gamão? Eu vou entrar pela frente, vou pegar tudo e voltar pra cá. Você vai ficar aqui, tá? Tá. Bora. Pegar os suprimentos e voltar. Tem alguém ali na arma. Não atira! Lobo aqui! Sou eu! A Abby! Abby? É a Abby, merda! Ela tá sozinha? Abre o portão! E aí, galera? Pô, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? Não posso falar. É um lance longe da Bave. Bom, tamo guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Quem foi? Falou? O que tem aí? Tala, abaixador de língua, comadre. Tem alguma coisa cirúrgica? Vi umas coisas assim lá dentro um tempo atrás. Valeu. Certo, então vamos lá. Ele atirou no Danny? Se ele der sorte, cicatriz. Garrafa. Não é aqui. Ainda estão limpando essa área? Aham. Uhum. Um andar de cada vez. E aí? Abby. Mandaram você pra cá também? É, maior corre. Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde Abby, eu posso... Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na Bave. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Tava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. E droga. Você vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o Owen no aquário. Conversei com o Manny. Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que está tratando ele? Amel, a gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos.
Que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... a coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Certo. Síndrome compartimental. Merda. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ai, ela ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Não. Nora? Tô indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Vai, eu não quero passar o dia todo aqui. Tá bom. Valeu. Já foram. E você tá bem? Sempre. O Manny tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui? Vai saber logo, aposto. Então, qual o plano? Aguenta aí. Tudo limpo. Tá. Então, qual o plano do Owen quando a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. A gente nem tocou nessa área por um motivo. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia. Certo. Longa seja sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Tá. Tá, vamos ver agora o que a gente encontra. Tá. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Não parece tão ruim assim. Emergência. O trauma vai estar pra cá. Isso. É o hospital e eles estão pegando os suprimentos do... antes de partirem. Essa parte que eu tô é onde tudo começou. Todo o vírus começou aqui. Centro de trauma aqui. Vixe. Que porra é essa? Vai dar ruim. Cirurgia. Ótimo. Deixa, não vai entrar não, hein?
Deixa eu pegar eles na volta. Não, eu acho que não é o começo não, Jovem. O Days Gone a gente fez 18. Eu fiz 18 porque a última eu fiz 2 horas e meia. Oi. Já viu? Opa, isso é bom. Leve, viria calhar aqui. Ou Manny. Manny, isso. Teria sido uma mão na roda. Que é o quê? Bancada, não preciso mais. Lá vai. Boa. Meu, vai dar muito ruim isso aqui, velho. Merda. Tem dois ali. Isso vai facilitar tudo. Agora cadê a porra do tipo? É, então. Agora vai fazer barulho, vai ser. Qualquer barulhinho agora vai ser um monte que vai aparecer. Opa, aqui. Vamos ver o que tem aqui. Nada. Caralho, viu? Tem que ter outro lugar pra olhar. Acho que agora. Aí, dá pra aumentar mais alguma coisa aqui, ó. Duração de ímpeto, munição. Isso aqui, hein? A bateria vai acabar. Opa, isso aqui também é bom. Não. Aqui, ó. Com certeza é no rastro de sangue. Falei? Porra, que
Mano. Sem pânico. Pega as paradas e dá o fora. Fechou. Ai, que bom. Nada. Aí. Eu também acho, hein? Ai, graças a Deus. Lev, prepare-se para fazer a festa. Ixi. Ah, não. Droga. Vai. Corre, minha filha. Vai. Vai! Droga! Ah, não! Não! Ai, o Satanás! Vai, louco! Não! Droga! Ah, não! Ai! Tem saída. E acabou tudo. Sai do meio, Satanás. Ai, mãe. Tá louco. Sai o outro! Você fodeu os dois! Ai, mãe! Ai! Sai, sai, sai! Cadê? Toma! Ai! Nossa, explodiu perto de mim. Ah, esse já era. Esse vai desgraçar minha vida. Ai, sem munição. Socorro, minha mãe. Ai. Parece outro aí que eu quero ver.
Você é louco? Tem que ter um jeito de sair. Mano, esse jogo aqui eu já joguei, doido. Só que tem boa parte dele que eu já não lembro mais. Tem cenas dele que eu não lembro. Então aí eu... Tem hora aqui que eu sou pego de surpresa, entendeu? Construir tudo aqui. Ah, agora eu também tenho munição de pistola. É interessante. Então, eu joguei tanta bomba nele que ele morreu, pô. Como eu tenho fabricação infinita, então eu joguei um monte de bomba e ele faleceu. Mas se não fosse isso também, ia levar a surra aqui, porque tá no difícil. Só assim mesmo pra eu passar, porque... Ai! É o cão! Vai correr não! Tame. Foda-se esse lugar. Beleza. Agora vamos embora. Beleza, junto comigo. Que hora que é? Caramba, já é 1h30. Pulo. Pronto. Só terminar essa parte aqui. Só terminar essa parte aqui e já vou salvar já. Não, já peguei o que eu precisava. Agora eu tô voltando pro molequinho lá. Todos te procurando. O que foi que você fez? Nada. Eu te falei pra ficar lá. Não deu. Seus amigos estão por toda parte. Você pegou o negócio? Sim. Agora é só a gente dar o fora daqui. Aí. Me segue. Beleza. Só acabar a cutscene e a gente encerra. Tá vendo essa parte aí? É igualzinho quando o Joel entra com a Ellie na cidade. Só que nesse caso ela tá, tipo, saindo da cidade de barco com o Levi.
Oi, Alice. Oi. Quer fazer carinho? Pode fazer. Viu só? Pronto. Já pode ver ela se você quiser. Ela vai ficar bem? Vai, sim. Oi. São só crianças. Eu sei. O que aconteceu com a gente? Vai ver, a gente parou de procurar a luz. Pode ser. Vou dar uma olhada na garota. Tá. Chega. Bem, por hoje é só. Valeu, jovem, por ter ficado aí comigo até o fim. Tamo junto. Amanhã a gente continua esse rolê aí. Que sábado é meu dia de folga. Então, é só isso. Valeu aí que assistiu. Tamo junto, até a próxima. Tamo junto, até a próxima. Que é isso aí, macho? Que aqui, ó, tem que ser olhar pra cá, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? É, ali, ó. Já falou, jovem.